pega 4K e joga na mala. Eu sei que eu sou foda, meto mesmo a mala. Não aguentou, então pega suas coisas e rala. Sua bunda é muito grande, deixei minha marca. Jogo diamante no Rolex. Tá nós mijando em idade, o que vocês querem ver? Sangue! E só levanta a mão que passou desodorante, o que vocês querem ver? Sangue! Aí, aí. E aí, foco na batalha. Foco na batalha aí, família. Ó, é o terrorzinho, caralho. Primeiramente que zero, né, par, pra mim fazer o free. Porque eu reconheço, zero é um MC. Só que agora... Só que aqui eu vou chegando aqui, eu faço hit. Você estourou que hoje é capela, não vai reclamar do beat. Mas eu sigo assim com a mente sã. Tranquilo via Tec, seu vulgo é da Vans. Mas sabe que agora eu não me engano. Você é de van, então você fecha com miliciano. Mano, eu não vou reclamar do beat, você é indiferente. Eu vou reclamar dessa beat que tá chorando na minha frente. Então você cala sua boca e para de chorar, porque sinceramente, mano, você não vai pra improvisar. Pergunta para a garota de programa se ela realmente ama ficar lá naquela esquina. E pergunta para a trans que mora na sua rua se ela não sofre piada no dia a dia. Mas eu vou fazer no freestyle assim que é maligno. Sabe que eu chego desse jeito e aqui eu não falo de signo. Mas eu vou fazendo no freestyle, sabe que é maligno. Não julga a puta, porque até isso é um trabalho digno. Eu não tô julgando, mano, vê se você entende. Porque sinceramente, mano, na rima você foi otário. Eu não tô julgando, porque puta é igual a roda cultural. Pode ter preconceito, mas sempre foi necessário. Só que você falou que a puta tá chorando, não é notório. Agora a puta tá chorando por você ser contraditório. E agora você vem falar desse jeito aliado, como se o Brasil tivesse mudado. Fala pro neguinho que cola em mercado. Mas a rima é verdadeira. 7 dias que eu tô aqui, só contra tu minha vitória é terceira. Você não tem vergonha, a rima é oriunda. Você hoje veio a caráter com essa rima de segunda. Mano, sinceramente, eu acho que você não entendeu o que eu disse. Porque você sabe, parceiro, que a rima embrasa. Eu falei que ela é necessária, porque ela tem que alimentar a criança que tá chorando dentro de casa. Isso mesmo, família, barulho pra batalha. Pode voltar pra sua surpresa. Aí, por ordem de rima, família. Quem gostou das rimas do Iori faz muito barulho. Quem gostou das rimas do Zack faz muito barulho. Quem gostou das rimas do Davan faz muito barulho. Davan já tá certo. Quem gostou das rimas do Iori faz muito barulho. Quem gostou das rimas do Zack faz muito barulho. Aí, Iori contra Davan, certo? Parabéns, Zack. Que é o Davan. Nossa, desculpa. Quem começa? Davan começa e Iori termina, certo? Tá de van. Será? Dá, mano. Vamos ver, mano. Focou na batalha, família. Esse é o Iori que estuda no Mater. Porque na verdade vai ficar no instrumental. É porque ele é o terrorzinho das novinhas, lógico, porque ele sempre cola lá no Mater, não. Aí, realmente eu estudo no Mater, ô seu vacilão. Melhor estudar no Mater do que estudar na matação. Mas agora eu explico aqui, você gosta de amã. Eu era cobrador de van, agora eu sou cobrado do Davance. Você é cobrador, a rima aqui não foi válida. Porque a sua rima sempre foi a troco de nada. Então você cala a sua boca. Porque foi a troco de nada, então você tá devendo muito salário. Agora eu vou fazer esse MC calar a boca. Então puxa a cordinha que você vai morrer no jogo da forca. Aí, eu vou além, tá de óculos eu também, porque os dois precisa. E eu também. Você precisa pra parecer um Zé Droguinha. E eu preciso pra enxergar o seu talento. Porque sinceramente eu não tô enxergando. E a rima aqui você nunca tá contendo. Porque sinceramente você pode tentar, mas na rima você nunca vai ser eficaz. Você pode puxar a cordinha, mas sinceramente você tá no assento porque sua rima nunca foi eficaz. Aí. Realmente é difícil ganhar de você. Porque você sempre tem a panelinha pra poder te ajudar. Por isso é difícil encarar essa resposta. Trabalhar sem proteção é o mesmo que se matar. Mas você até falou de puxar a cordinha. Sinceramente, sua rima aqui, mano, pede a pressa. Porque sinceramente pode puxar a cordinha. Hoje eu vou te ensinar hoje que é o Lenda Inércia. Aê! Ó,
Ele fala de busão, esse aqui que é o progresso. É igual busão, porque realmente eu me expresso. Igual eu falei aqui, agora eu me expresso. É tipo de quebrada, foca em você que você vai ter um bom sucesso. Meu, família, aí, muito barulho pra batalha. É isso, rapaziada. Por ordem de rima, quem gostou da rima do Davans faz muito barulho. Quem gostou das rimas do Iori faz muito barulho. Levanta uma mão pro Davans, família. Aí, satisfação, família. Novo, vou contar agora então. 1, 2, 3, visual? 1, 2, 3, visual. Vamos contar, vamos contar. Contar, né? Então segura, isso mesmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, certo? Levanta uma mão e segura pro Iori, família. Aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Nossa!